E aí galera do Narguile Club, tudo tranquilo com vocês? Hoje uma review especial, na verdade um tutorial de uma coisa bem inusitada que vai servir para muita gente, que é esse acessório aqui. Um acessório essencial para aquela galera que não consegue largar o narguile nem na hora de jogar o seu jogo favorito. Esse é um acessório que eu vi na Alemanha um tempo atrás, quando eu fui lá, não pude comprar, então eu resolvi fazer eu mesmo o meu próprio acessório, esse suporte de mangueira para gamers. Fique então com um tutorial de como fazer esse suporte. Vamos primeiramente aos materiais necessários para você fazer o seu suporte de mangueira. Vocês vão precisar de arame. Eu estou usando de 2,77 mm de espessura. Acredito que é o mais indicado para fazer esse tipo de acessório. Barbante. A cor é de sua escolha. Fita isolante. Uma mangueira e duas contrapiteiras. O processo é bem simples. Primeiramente, você vai cortar um pedaço de arame do tamanho do seu pescoço, no qual você vai conseguir fazer o ajuste da maneira que você preferir. Agora você vai pré-fixar a sua mangueira no arame. Eu usei fita isolante para fazer isso, como vocês podem ver na imagem. Feito isso, é só fazer o acabamento com o barbante, dando voltas no arame e na mangueira. Você vai fazer esse processo até acabar todo o arame. Basta colocar a mangueira em seu pescoço e ajustá-la da maneira que for melhor para o seu conforto na hora de fumar. Pronto! Agora é só jogar feliz com o seu narguilé acompanhando. Ao todo eu gastei R$35 para fazer esse suporte, levando em consideração que eu já tinha a mangueira e as contrapiteiras. É um acessório bem barato que vai ajudar muita gente no dia a dia. Espero que vocês tenham gostado dessa dica rápida. Se gostou, não se esqueça de deixar seu joinha, não se esqueça de se inscrever no canal do Narguile Club e acompanhar nossas redes sociais. Até o próximo vídeo e um abraço!